Seguinte, galera, tá rolando um debate na cidade onde eu moro a respeito da Romu. Romu, acho que é isso que fala. Que seria pegar uma parte dos GCM e transformar eles em polícia ostensiva. Beleza? E essa ideia tem dois grandes problemas que eu pretendo abordar aqui nesse vídeo. Bom, primeiro grande problema... São pessoas passando na frente, mas beleza. Bom, o primeiro grande problema é a precarização do trabalho. Bom, pra quem não sabe, os guardas civis municipais, eles têm menor treinamento e recebem menos que um policial militar. E, como eles seriam transformados em polícia ostensiva, eles desempenhariam o mesmo trabalho, recebendo menos e com menor treinamento, o que caracteriza precarização do trabalho, beleza? Aí você pode... Ah, é tenso, velho, é tenso. Beleza, vamos lá. Aí você pode chegar pra mim e falar assim: ah, não, mas nós vamos aumentar o salário desses GCMs. Aí vai cair no segundo problema que eu venho apontar, o segundo grande problema, que é o que não existe almoço grátis, cara. Vocês têm que entender isso. Sempre tem alguém pagando a conta. E aí, o que acontece? A prefeitura, os municípios, não recebem verba extra para criar uma polícia ostensiva. Ou seja, todas as cidades que têm essa GCM ostensiva, ele está tirando dinheiro de alguma área que seria obrigação da prefeitura, colocando nessa área que não é obrigação da prefeitura. Ou seja, se você está numa cidade em que a saúde é precária, a infraestrutura é precária, não tem vaga em creche, entendeu? Os uniformes escolares não chegaram ainda, né? Caramba, velho, tá difícil. Pera aí, deixa eu quebrar aqui. Melhor. Pronto. Então, né, que os uniformes escolares ainda não chegaram das crianças, o que é a obrigação da prefeitura fazer, e aí tu quer colocar, e aí a tua, desculpa, aí a tua cidade tem, né, guardas municipais armados, cara, tem alguma coisa muito errada, velho. Entendeu? Então eles estão retirando dinheiro desse lugar, desses lugares que são obrigação da prefeitura, infraestrutura, saúde, educação, colocando na segurança pública, que mais uma vez não é obrigação da prefeitura fazer isso. Quem tem esse dever é o Estado, tá? No caso, o ente federativo, né? Porque tem um maluco que fala, nossa, o Estado é tudo. Bom, é risível isso, né, mano? Se você tá num contexto falando de município, Estado e União, é óbvio que quando eu falo Estado, eu tô falando do ente federativo, tá ligado? Eu não preciso ficar especificando, mas beleza, vai, deixa quieto. Mas é isso, tá, galera? Então, fica aí os dois grandes problemas que eu vejo, que é a precarização do trabalho e você retirar dinheiro de áreas que são obrigação da prefeitura, que a maioria das prefeituras não desempenham bem, colocando numa área que não é obrigação da prefeitura, é obrigação do Estado. E é isso. Opa, beleza? É isso aí, galera. Então fica aí o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, comentem aí embaixo. Valeu. #PDIsaí.